A gente que mora aqui no Nordeste sabe a dificuldade que a gente tem para conseguir um disco legal para ouvir em casa. A gente recebe tudo atrasado, mesmo assim a gente se supera indo atrás. Não sei como de fazer um som legal. Parabéns aí à banda, mais um canhão que é o show do caralho. E vai ser do caralho agora também. Com a ajuda de vocês. Então vamos lá, Faia, para poder mesmo agora. Tocar mais banda mesmo, chamada de Confluência da Mente. Ouvir! Thank you.
for me. Come on!
vai tocar uma música agora do nosso Play, que está sendo executada num vídeo clipe dela na MTV. Valeu? Essa música se chama All the Wars. Thank you.
Thank you.